Olá, boa tarde pessoal, tudo bem com vocês? Comigo tudo bem, graças a Deus. E hoje nós vamos fazer mais um vídeo aqui de tapete de retalho, né? Então, hoje eu vou tá fazendo um tapete grande, né? Aí eu vou usar, aqui é o corino, esse é o corino, né? Ele é peludinho desse lado ele é tipo é um plastiquinho, né? Vou usar ele, eu tô na medida de 1,40 por 45, a medida do meu tapete. E esse aqui é um tecido de sofá, que eu vou fazer o fundo com ele, né? Esse aqui vai ser o fundo do meu tapete. E também eu vou usar folhas. Essas folhinhas aqui, ó. Aí eu vou passar a medida também aqui da folha. Deixa eu medir de novo aqui, porque a gente mede e depois a gente acaba esquecendo, né? A minha folha tem 12 centímetros, né? É sempre essa medida que eu faço, né? De 12 centímetros. Aí o círculo que vai no meio, ó. Esse aqui tem 9,5. Né? Não precisa ser muito grande. E as minhas pétalas. Ó, essa daqui são as minhas pétalas, né? Eu ainda não decidi que cores que eu vou usar, mas eu vou usar várias cores, né? Não sei se eu vou fazer colorido, né? Conforme eu vou fazendo, aí eu vou vendo as cores que eu vou usar, ó, né? Cortei elas tudo pequena, né? Essa aqui, ela é modelo, ela é mais pequena. E eu vou mostrar aqui como é que eu faço essas flores também. A medida dela, né? A minha pétala é pequena, então. Ó, ela é bem pequena. Esse é o tamanho dela. Não sei se tá dando pra ver. Ela é esse tamanho aqui, ó. Então, ó. Deixa eu ver aqui como é que eu vou fazer. Aqui, ó. Essa minha tem 16, ó. Ela tem 16. Aqui em cima ela tem. Aqui em cima ela tem 11,5. 11,5. E aqui embaixo ela tem 5,5, né? Que aqui, ó, essa partinha aqui de baixo, ela tem 5,5. Então, eu vou pegar um retângulo de 16, ó. Não é 16, é 18. Eu me enganei aqui, que eu não vi o número direito, porque o pano é preto. É 18. É 18 por 11,5. E aqui embaixo, 5,5, eu falei, né? 5,5, 6, pode ser. Vai dar certinho. Então, eu vou recortar ela aqui. Ela é bem fácil de fazer. Deixa eu só tirar um pedaço desse papel aqui, que tá muito grande. Peguei uma folha de caderno, né, pra mim. É mais fácil. Vou mostrar como é que eu faço essa pétala aqui, né? Só tô tirando esse pedacinho aqui, né, pra mim. Ó, então, ó. O meu tem 18. Por 11,5, né? Então, aí, ó, vou dobrar no meio, ó. Assim fica bem mais fácil. Então, agora que eu dobrei aqui no meio, ó. Tá dobradinho, ó. No meio. Agora aqui, ó. Eu vou marcar aqui, ó. 3 centímetros. Vou fazer um risquinho, né? Aí, daqui desses 3 centímetros até aqui em cima, ó. 10 centímetros, ó. Aí, aqui eu já faço um risco, ó, pra baixo. Ó, tá dando pra ver, né? Aí, aqui em cima, aqui, ó, do bico até aqui, eu faço mais 3 centímetros. Agora, eu vou arredondar aqui, ó. Tem que fazer assim, ó, meio redondo assim pra baixo, ó. E aqui pra cima também, ó. Pega daqui da ponta, ó, e vem pra cá, ó. Tá vendo? Aí, vai dar certinho. Aí, agora, é só recortar aqui, ó. É a mesma medida da outra, assim, o modelo da outra, né? O jeito de fazer da outra. E aqui, ó, onde eu fiz os 3 centímetros do bico até aqui, ó. Aqui, eu vou só arredondar assim, ó. É só arredondar, ó. Ó. Pronto, nós já temos uma pétala pequena. De 18. 18 de altura por 12. Aí, ó, fica desse tamanho. E 6 centímetros aqui embaixo. Então, é isso aí. Agora, eu vou passar no overlock, né? As pétalas, né? Vou recortar as pétalas. Aqui a minha já tá cortada, essa daqui é uma preta. Não sei se eu vou usar essa preta. Conforme vou fazendo as pétalas, daí eu vou vendo que cor que eu vou usar, né? Que eu vou fazer um tapete com pétalas coloridas, né? Assim, eu digo colorida, mas é várias cores, né? Eu não tenho vermelho agora só tô tendo azul, um pouquinho de amarelo, um pouquinho de laranja. Então, eu vou mostrar aqui como é que eu vou montar essa flor.
Já volto. Ó, primeiro passo, eu vou costurar esse tecido, né? Já coloquei os alfinetes ali, ó. Então, eu vou costurar o tecido. Já coloquei o alfinete, né? Vou costurar o tecido em cima do corino, ó. A parte vermelha tá pra baixo, ó. Aqui o veludinho, né? Aí eu vou costurar ele aqui em cima. Vou fazer só uma costurinha de segurança, né? Ó, já comecei ali, ó. Ó lá, uma costurinha de segurança que eu tô fazendo, né? Na volta toda. Então, pessoal, como eu tô fazendo um tapete de 1,40 m, eu tenho que marcar o meio, né? Que eu já marquei até aqui, ó. Aí, agora, eu vou marcar o meio do meio, entendeu? Vou dobrar ele aqui só a metade, ó. Tá vendo aqui, ó? Só até aqui, ó, no meio. E já fiz um pique aqui e outro aqui, ó. Ó. Já fiz um pique aqui. Não sei se tá dando pra ver. E outro aqui, ó. Desse lado, né? Que eu tenho que marcar o meio do meio. Desse lado e desse lado aqui também, ó. Vou marcar o meio do meio, ó. Você está dando para entender, ó. Metade do tapete aqui, ó. Aqui. Vou ficar bem certinho. Ó. Metade, metade. Daí eu vou marcar aqui também, ó. Vou fazer um pique aqui, ó. Porque eu tenho que colocar essa florzinha bem no meio do meio para não ficar torto, né? Porque na hora de costurar, aí ela tem que ficar bem no meio, né? Ó. Aí já tem o pique aqui, ó. Eu já sei que aqui vai ser o meu meio, né, ó. Ó, o pique tá marcado bem aqui, eu não vou fazer risco, porque aqui não tem necessidade. Aí, eu vou colocar um alfinete aqui, que aqui eu sei que é o meio. Aí, eu vou pegar o meu círculo, esse círculo que eu fiz aqui pra... Esse aqui, ó, já tá overlocado, eu vou colocar aqui no meio, só pra mim ver se dá certo, né, ó. Vai ficar bem no meio. Eu dou umas medidas aqui meio ao olhômetro, né, daí eu tô medindo assim pra vocês entenderem o que eu tô querendo dizer. Ó, coloquei ela ali no meio, né. É o miolo da flor, né? Pra mim poder separar ela, né? Aí eu vou fazer um risco aqui, ó. Deixa esse risco, esse negócio aqui não vai dar. Deixa eu ver se... Aí eu já sei que a minha pétala vai sair daqui, né? Perdi minha caneta. Aí eu já posso começar
a fazer a minha flor, né? Perdi minha caneta aqui, não sei quando é que foi. Espera aí que eu vou procurar ela e já volto. Então, achei a minha caneta. Aqui é o meio, né? Bem aqui. Vamos ver se consigo marcar com essa daqui. Ó, aqui é o meio, bem aqui onde eu coloquei esse alfinete, né? Não sei se tá dando pra ver aqui o alfinete. Agora eu vou colocar aqui, ó. Meu círculo bem aqui. E aqui em volta, vou fazer de caneta mesmo, depois eu vou costurar a flor aqui em cima, não vai aparecer. Mas eu vou fazer de caneta pra vocês conseguirem ver o círculo que eu vou fazer aqui. Vou só marcar aqui, daí fica mais fácil, né, ó. Acho que dá pra ver agora, né? Aí agora eu vou começar a montar minhas pétalas. Começar a montar as pétalas. Eu overloquei umas aqui, mas essas daqui eu não vou usar. Eu vou usar umas cores mais claras. Olha aqui. Já overloquei tudo elas, né, ó. E desse jeito que ela tá aqui, eu já vou colocar aqui, ó. Aí eu vou começar a montar, ó. Coloca elas bem assim, ó. Vou tirar esse alfinete aqui agora. Aí eu coloco uma escura e uma mais clara. Aqui também eu tenho que deixar dois dedos aqui, ó, porque aqui depois eu vou passar, eu vou fazer aquele acabamento aqui, então eu tenho que deixar um tanto aqui para não costurar por cima da flor depois, né? Aí coloco uma mais clara, outra mais escura, outra mais clara, outra mais escura. Aqui também, eu não posso. Aqui eu também tenho que deixar dois. Então eu vou ter que afundar mais ela. Mais pra lá. Também tem que deixar dois dedinhos. Desse lado aqui também, ó. Ó. Dois dedos, né? Longe da pétala pra poder fazer o acabamento. Uma mais escura. Outra mais clara. Essa aqui mais clarinha ainda. Deixa eu ver. Tem por cima, por cima. Por cima, essa aqui tem que vir por cima também. Deixa eu ver, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito pétalas. Eu vou tirar essa aqui, que essa aqui tá meio feinha. E vou colocar outra aqui. Aquela ali tava muito, o overlock tava muito feia. Às vezes a gente passa no overlock, não fica muito bom, né? Como essa daqui tá muito comprida, eu vou cortar um pouquinho aqui, ó. Porque ela tá pegando ali. Pronto, agora ficou ótimo. Ó, é assim que a gente faz, ó. Né? Pra montar ela. Não sei se vocês estão conseguindo ver aí, ó. Deixa eu erguer mais aqui, ó. Aí. Tá dando pra ver, né? Mudei as cores, acho que assim ficou mais legal. Ficou bem colorida, né?
Olha aí, gente, esse foi o resultado do meu tapetinho. Ó, que bonito que ele ficou, né? Eu fiz o grande e agora eu vou fazer os pequenos, mas eu fiz o vídeo só desse grande. E eu tava gravando, meu celular parou, mas eu acho que dá pra entender o que eu quis mostrar pra vocês. Ó, ficou bem bonito, ó. Espero que vocês gostem, se inscrevam no canal, deixem um joinha pra mim. Até o próximo vídeo. Tchau!